gente, tudo bom com vocês? Espero que sim. Tô aqui para mais um vídeo. E como vocês sabem, que eu uso o Botox da Plankton, né? Que já tem resenha no canal. Bom, hoje é dia de fazer a raiz. Como vocês podem ver, tá bem grossa, olha. Bem grossa. Deixa eu botar mais pra perto pra vocês verem, tá certo? Tá bem grossa. E eu vou resenhar de novo pra vocês. Só que essa versão aqui é pra loira, tá certo? Eu ia comprar o atualizado, só que eu fiquei com medo de manchar o cabelo porque ele tem groselha, alguma coisa assim. Aí eu vou resenhar esse aqui pra vocês. É o mesmo, só que pra loira, né? Pra matizar. E é isso. Vou lavar o cabelo agora e vou mostrando passo a passo a vocês. Cabelo lavado com sucesso. Tá esse ninho. Porque vocês sabem que o shampoo resseca, né? E eu tô usando essa linha da Elseve, queratina com óleo de rícino. Muito boa, minha gente. Se vocês comprarem, não vão se arrepender. Faz crescer o cabelo também. Oi, minha gente. Como vocês podem ver, meu cabelo tá quase seco. Eu deixei secar o natural. E eu vou começar o retoque de raiz. Como vocês estão vendo, minha raiz tá muito grossa, minha gente. Eu vou virar aqui pra vocês verem. Tá muito grossa. Não sei se vocês estão dando pra ver, mas tá muito grossa. Eu vou começar repartindo. E tá muito horrorosa essa raiz. Vou começar repartindo e vou fazer. Começar. Começar. Partir o cabelo, eu já parto com a mão mesmo. O loira acaba com o cabelo, minha gente. Não quero mais ser loira. Cabelo caindo. Cai por vida, né? Mas deixa eu repartir aqui, depois eu volto. Eita, começa a arrastar. Ó. Bem feiosa, na verdade. Bom, eu vou começar aplicando na frente, porque frente é que fica mais assim, né? É. Como é que se diz? Volta rápido. Eu vou deixar uma hora no cabelo e vou começar a aplicar agora. Eu bem cheia. Vou aplicando assim, tá certo, minha gente? E quando eu aplicar tudo, eu volto aqui pra mostrar pra vocês. Minha gente, eu tinha me esquecido das luvas, que é bem importante, né? Pra não queimar os dedos. Minha gente, terminei de passar o produto agora. Não passei nas pontas, porque não tem necessidade. Podem ver. Usei o espelho, minha gente. Olha como tá o cabelo. Tá bem molhadinho. Vou deixar uma hora e depois eu mostro o resultado pra vocês, tá certo? Minha gente, olha como ficou essa raiz. Ficou bem baixinho, só porque eu não escovei direito, mas tá bem baixinho. Ainda falta da. Como é que se
se diz? A prancha, mas tá bem. Tá bem baixinho. Deixei uma hora na no cabelo. Gente, olha o resultado desse cabelo. Olha que brilhoso. Tá bem. Eu tô começando de frente pra trás, que é melhor pra mim, tá certo? Minha gente, terminei agora. Tudo bagunçado porque eu coloquei pra frente pra ficar melhor. Mas olha essa raiz. Foca nessa raiz. Olha o brilho, minha gente. Eu amei colocar na touca, né, pra baixar. Mas eu amei. Tá meio assim porque eu tô suadinha. Esse foi o resultado, tá certo? Espero que vocês tenham gostado. E é isso.